O Senhor é o meu pastor e nada me faltará. Ele me faz repousar em verdes pastos e me leva para junto de riachos tranquilos. Renova as minhas forças e me guia pelos caminhos da justiça. Assim, Ele honra o seu nome. Mesmo quando eu andar pelo vale da sombra da morte, não terei medo, pois tu estás ao meu lado. Tua vara e teu cajado me consolam. Preparas-me uma mesa na presença dos meus inimigos. Unges-me a cabeça com óleo, o meu cálice transborda. Certamente que a bondade e a misericórdia do Senhor me seguirão todos os dias da minha vida, e habitarei na casa do Senhor para todo sempre. Amém. Se inscreva no nosso canal PR Alex e Rita Magno. Se foi bênção para você, clica no sininho para receber mais mensagens, dá o seu gostei para ajudar o canal e conte o seu testemunho ou algo que Deus fez na sua vida no momento em que você ouviu essa mensagem também. Compartilhe, hein? E siga-nos lá no Instagram, PR Alex e Rita Magno. Deus te abençoe.